muita calma nessa hora, muita calma nessa hora, viu? Começar logo assim, né? Todo mundo aqui reunido. Oi, pessoal! Olha nós de novo aqui, pessoal! Estamos aqui para agradecer a vocês, a todo mundo que comentou no vídeo anterior, dizer que foram quase 1000 comentários, muitos likes e que a gente está muito feliz e viemos aqui agradecer a vocês, viu? Vocês são assim incríveis, vocês abraçam a nossa causa, vocês sempre nos ajudam, vocês sempre colaboram, pessoal. Nós temos inscritos maravilhosos, né, Os? Toca aqui se você quer ganhar pedico, toca aqui. Meu Deus do céu, eu não aguento esse povo, meu. Com pitico aqui eu consigo tudo, minha gente. A base do pitico aqui, a turminha toma olho. Vem olho, apareceu. Olho fica lá, ó, ela sabe que tá gravando, ó. Bora? Bora, cabeça. Eita, meu Deus, calma, calma, muita calma nessa hora aí. Bora, bora, bora mais uma vez falar com nossos inscritos. Pessoal, uma seguidora nossa, uma inscrita nossa, a Célia Ferreira, ela nos deu uma ideia, pessoal, que muitos youtubers estão fazendo, de fazer uma playlist para que a gente possa botar nossos vídeos, né, mais antigos, nossos vídeos legais que o YouTube parou de jogar, não estão mais rodando, para que eles possam rodar novamente. Então, eu já preparei uma playlist, pessoal, bem legal, com vídeos bem divertido, bem bacana, e coloquei na playlist Pura Diversão, pessoal, para vocês, nossos inscritos que estão aí do outro lado. Eu vou deixar o link aqui na descrição deste vídeo para vocês nos ajudarem a colocar os nossos vídeos para rodar novamente. Então, você que está assistindo esse vídeo, olha aqui na descrição desse vídeo que vai estar lá o link da playlist. Clique em cima, pessoal. Clique em cima e deixa rodar. Deixa rodar os vídeos que estão lá. Muito engraçado. Se você não tá com tempo de assistir, pessoal, na hora que for arrumar casa, que for lavar os pratos, que for tomar banho, coloca aí na playlist, na hora que der um tempinho. Se não puder assistir, deixa a playlist rodando, pessoal. Dessa forma você vai estar nos ajudando o nosso canal, nossos vídeos a rodarem. Então a gente sabe que pode contar sempre com vocês, pessoal. Então, vamos aí. Vamos nos ajudar mais uma vez. Vamos clicar ainda nessa playlist e vamos colocar os vídeos dessa turminha pra rodar. Mais uma vez, vamos contar com vocês, que tem nos ajudado sempre, viu? A turminha agradece de todo o coração, vocês são incríveis, muito obrigado por estarem aqui, muito obrigado por tudo, que vocês nos ajudam, que vocês colaboram com esse canal. Sem vocês, esse canal não existiria, viu? Um beijo da turminha mais interesseira desse YouTube, viu? Tá bom. Tchau, pessoal! Olha, ó, a pessoa termina o vídeo, viu? Vou tá aqui, ó. Coloca o pitico ali na janela. Aí, ó. Aí. Aí as pessoas. As pessoas como ficam, pessoal? Os bastidores.